Oi, gente, tudo bom? Ai, hoje, assim, ó. Ué, o vizinho tá louco. Mas deixa eu te falar, ó. Meu cachorro atrás de mim. Gente, olha só. Eu tô muito bem aqui ontem gravando um vídeo. Tô feliz aqui da vida. Porque aqui eu moro aqui em cima, né? E aqui embaixo. Agora mudou uma vizinha. E eu nem sabia. Nem sabia. Ah, olha, sério. Eu sei que eu assim, eu acordo, eu durmo de dia e de noite eu fico acordada. É verdade? Ah, então eu assim, às vezes eu arrasto. Às vezes, assim, eu tiro uma cadeira de um lugar, sento no outro, e aí mudo a cadeira branca para outro lugar. Faço ontem, essa noite eu fui fazer pão, era 13h30 da madrugada. Então, assim, tipo, como a gente está nessa pandemia, né, eu mudei meus horários. Até porque eu não tenho televisão, porque eu não gosto. Então, eu tenho o meu notebook que não está funcionando, tem meu celular, o meu e a minha filha tem um dela. Então, gente, tu nem sabe. Aí hoje Aí ontem eu fiz as coisas, gravei vídeo, falei sobre o Alcatraz, que é uma prisão. Entre lá no meu canal, entre aqui, vamos ver o Alcatraz. Eu falei bem o que tem muita gente que não fala o que eu falei ali, que tem gente que não sabe onde é que estão as pessoas. Eu soube porque eu vi todo o documentário, todo, da família toda. Tá, mas mudando o assunto, não era isso que eu queria falar. Essa vizinha aqui de baixo, mudou ontem. E eu nem sabia. E ela pegou e foi falar pro dono da casa que eu sou barulhenta. Quer dizer, já tá fazendo queixa, né? Quer dizer, eu não tenho direito de fazer meus barulhos na madrugada. Por isso, assim, ó, eu queria morar numa casa, sabe? Eu queria uma casa no chão. Porque eu não sou mulher de, de sobradinho de apartamento. Eu sou do chão. Porque eu faço meus barulhos, eu sei que eu faço. Eu sou barulhenta. Aí ela vai chegar e eu vou dizer pra ela, qual é que é a tua? Me diz qual é que eu vou. Vamos se enfrentar aqui. Deve engano, não vou dizer nada, né? Mas meu pensamento vai falar. Vou dizer pra ela, vai tomar no teu cu, tá? E não me enche, deixa eu fazer meus barulhos, porque eu sou barulhenta. Não quero nem saber. Não vou falar, claro, né? Mas no meu pensamento vai falar isso, vai, eu me conheço, tá? Gente, então, né, não posso mais de noite, se eu ver um disco voador, não posso avisar, não posso mostrar, porque a vizinha tá dormindo, a Bela adormecida. Então, eu não conheço, não sei quem é, não sei, nunca vi, porque eu não saio de casa. Se vocês perguntarem quem mora ali na frente, eu vou dizer, não sei. Se vocês perguntarem quem mora ali, também não sei. Eu não conheço os vizinhos. Eu não sou muito da vizinhança, sou mais de estar na minha casa, com os meus bichanos, com a minha bichinha, a minha filha. Então assim, ó, eu quero, gente, eu queria uma casa no chão, cara. Eu queria uma casa que eu pudesse fazer ir e vir, sabe? Eu faço meus barulhos, eu sei que eu sou espaçosa, eu sei que eu sou espaçosa. Eu durmo de dia, fico acordada da noite. E aí sim que eu tenho tempo de falar com as pessoas que querem falar comigo no Facebook, no WhatsApp. Aí eu tenho. Mas eu sou braba, gente. Ontem eu fiquei até meio chateada, porque ontem eu briguei com um amigo meu, porque ele tava me incomodando e eu disse pra ele, e disse pra namorada dele também a mesma coisa. Que eles. Ai, sabe, eu xinguei, foi muito, muito. Eu me achei meio cruel, sabe? Por ter dito, para de me encher o saco, não tem que ver com a vida de vocês. E sabe, cada um cuida da sua vida, eu tô bem longe daí dessa cidade. Tô aqui na minha cidade, vocês vêm me ligar para discutir relação entre vocês os dois, que eu não tenho nada a ver com isso. Eu não quero, sabe, a minha vida não tem problemas, graças a Deus agora. Mas já tive muito. E não foram poucos.
Agora que eu tô curtindo a minha vida normal, na boa, eu não quero que ninguém venha estragar esse meu momento, sabe? Quero viver em paz. Eu quero é viver em paz. Por favor, me beija a boca. Que louca, que louca. É uma música que tem ninguém, quase ninguém sabe quem é jovenzinho, não sabe? Bom, então o dono da casa, eu tava indo pro super ali comprar café e ele disse pra mim, a vizinha reclamou de ti. E eu disse, eu nem sabia que morava a vizinha aqui. Olha, nem quero conhecer também, nem vou saber, porque ela deve trabalhar, né? Eu só vou ter que ficar mais quieta vou ter que ficar mais quieta na noite, né? E aí eu falo com você, até de dia tem claridade, né? Tem coisa pra gente fazer, tem as montanhas. Aí eu vivo no meio da montanha. Eu sou a loba da montanha. Então, né, gente? É isso aí, pessoal. Tá chovendo aqui, tá com uma chuvinha assim, sabe? Uma chuvinha leve, uma coisinha básica. Bom, gente, agora eu vou falar a verdade, o que eu vou fazer? Não queria falar. Vou dormir um pouco. Porque até eu chegar ao ponto do meu corpo acostumar com essa virada de vizinho vindo para baixo. Pô, não tinha ninguém aqui, eu fazia altos barulhos. Eu mexia em louça, prato, lavava louça de madrugada. E agora nem louça de madrugada eu posso lavar. Porque a outra vizinha que morava aqui já reclamava de mim. Ela chegava a botar coisinha no Facebook. Ai. Ela faz isso, essa gata. Eu tava dizendo pra ela é... às vezes eu converso com ela. Eu digo assim, ó, pra ela, tu só quer carinho quando tu quer. Quando eu vou fazer em ti, tu não quer sem verdade. Tu é ordinária, tu é cabra da peste. É ou não é? Fala a verdade pras pessoas, tu não mente pra mim. Porque eu te amo, quero fazer carinho em ti, tu vem miar. Ó, na madrugada, gente, agora ela é assim, ó. Na madrugada, ela vem, anda pra lá e pra cá, porque eu também eu sou uma gata da madrugada. E ela não me incomoda, né? Aí, quando chega de dia, ou de noite, ela vem querendo carinho. Toda hora querendo carinho. E eu te conheço, não é de hoje. São de outros carnavais, tá ligada? Com esses olhos verdes aí, maravilhosa. Ela é pescadora. Tu é paz e amor. Esse dia ela trouxe uma lesma com a mãezinha dela. Mas eu gosto dela. Ela é barulhenta que nem ela, puxou a mãe. Né, filha? Mas é ordinária, cara. Olha a cara disso. Quem que tu pensa que tu é? Quer sair, né? Mas quando tu sabe me incomodar, tu sabe me incomodar muito bem, né? É ou não é? Fala a verdade para as pessoas. Diz que tu assim, ó, eu não valo nada. Sou uma sem vergonha. Ó, adoro andar na rua. Ó, adoro uma rua. E olha, eu vou te falar, eu também adoro uma rua, só que eu não posso. Ela tá com a vida que ela quer. Fala a verdade pra mim. Tu tá com a vida que tu quer. E eu tô presa dentro de casa. E ainda a Giovana fala assim, ó. Ai, a Lúcia tá muito estressada. Estressada? Tô eu que tô dentro de casa e não posso sair. Olha pra minha cara. Olha se é bem macha, se tu é bem menina. Olha aqui. Psh. Pensa que eu sou palhaça? Ô idiota. Não é idiota nada, eu amo ela é minha paixão. Ela é caprichosa, ela não faz cocô em casa. Faz só ela vai na patente. Eu fiz um banheiro pra ela na rua com vaso e tudo sanitário. Aqueles que nem antigamente. Tinha até os cabungueiros que vinham buscar os cocô das pessoas. Antigamente tinha, gente, os cabungueiros. Eu não vou entrar em assunto de merda agora, tá? Mas eu tô me sentei aqui, né?
junto com a Lucy, mas estou levantando porque... Ai, vamos ver se eu consigo, né? Eu me perdei aqui. Só para dizer para você assim, ó, de noite meus vídeos agora vão começar, eu vou começar a fazer de dia, porque eu tava postando muito de madrugada. E assim, ó, eu posto todo dia, mas às vezes pode passar um dia que eu não poste. Hoje eu tô só com uma argola, porque eu não achei a outra. Não achei, perdi. Eu sempre perco uma, nunca acho. Quando as pessoas vêm me abraçar e me beijar, eu sempre cai no chão e eu digo, caiu outra argola. Eu, tá, não tem problema. Mas, gente, deve ter alguém que deve ter vindo, oi, tudo bom, me beijar e caiu, sei lá, não sei, não vi mais a argola. Tá? E olha aqui, ó, onde eu tô, eu vou mostrar pra vocês, quando eu for gravar, onde eu tô, ela tá atrás. Onde eu tô, ela tá atrás. Deixa eu ver o meu ângulo melhor, assim. Eu sou melhor assim, não assim. Piu, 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 piu. Eu não sei. Acho que de argola fica... Bom, mas não foi isso que eu vim falar. Vim falar da vizinha que falou mal de mim e eu não quero saber. E hoje eu vou ter que ficar em silêncio. Só quero ver o meu silêncio. Quero ver. Eu quero... Talvez eu nem durma, né? Porque se eu dormir agora, eu não vou dormir de noite. Só dormir falta. Imagina eu dormir... Se eu durmo agora, eu vou ficar a madrugada acordada. A vizinha vai sofrer. Melhor eu não dormir. Ou eu ficar vendo aqui umas coisas na internet, né? Lavando uma louça. Mas nem tem louça para lavar, fiz pão de noite. Vem, Lúcia, vem. Então tá, gente, fiquem bem, ó. Certinho para vocês, de boa. E vou lá, né? Ver o que acontece. Pensativa, porque a noite para mim é tudo. Tem que viver assim. Imagina tu não poder ir no centro, não pode fazer nada, que aqui não tem ônibus. Mas tá, eu não vou mais incomodar. Beijo, tchau.